A semana começou com boa valorização nos preços da soja e também do milho na Bolsa de Chicago. Soja fechou a segunda-feira com alta em torno de 0,7 até 1,1% dos contratos com vencimento mais próximo, refletindo basicamente três fatores que pesaram nesse comportamento. Boa demanda pela soja americana na semana, segundo os dados divulgados nesta segunda-feira. É a alta do petróleo, o petróleo deu uma disparada no mercado internacional, embora pelas preocupações com a situação no Oriente Médio. Por outro lado, uma boa notícia aqui, novas medidas de apoio à economia chinesa por parte do governo do país asiático, que é grande importador de soja, grande consumidor, portanto, um certo alento ao mercado de soja. O milho acompanhou também com boa demanda semanal do produto americano, que está em plena colheita nesse momento, subindo aí em torno de 1 ponto percentual, 1,2% dos contratos mais próximos. O trigo fechou praticamente no 0 a 0, sem grandes modificações. Na Bolsa de Nova York, o algodão voltou a subir, acompanhou o petróleo, o algodão fechou com alta de 1,7%. Boi gordo, o mercado futuro na B3 também subiu, se recuperou na queda de sexta-feira, alta de 1 ponto percentual, uma boa valorização, portanto, também nesse quesito. Na contramão, o café arábica caiu na Bolsa de Nova York, 2,2%, Robusta em Londres também, 2,6%. Em ambos os casos, aqui, a volta das chuvas, beneficiando a safra brasileira, sinais já de abertura das floradas, aqui uma boa notícia, ou seja, café caiu no preço, mas a notícia é boa pelo início das floradas, tanto do Robusta quanto do nosso conilon, como também do nosso arábica. Por outro lado, aqui o início da colheita da safra do Vietnã. Fatores baixista para preço, embora aqui no caso do Brasil, a boa notícia das floradas. Açúcar bruto em Nova York também caiu nesta segunda-feira, queda de 1,6%. Câmbio não ajudou muito na formação dos preços internos, caiu 0,1%, R$ 5,69 a cotação da moeda americana. De qualquer forma, com a boa alta nos preços internacionais, soja e milho, portanto, devem oferecer alguma sustentação aos preços internos aqui no interior do país.